Homem ouve barulho estranho dentro do vaso sanitário, mas nem imaginava o que estava prestes a encontrar. Confira. Mas antes, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho. Vamos lá? Uma história bizarra aconteceu com um homem que estava viajando com seu tio. Durante a longa viagem, os dois resolveram parar em um hotel para que pudessem descansar, para que no outro dia continuassem seu trajeto. Os dois encontraram um bom hotel, mas eles não imaginavam o que havia dentro de seu quarto. Quando o jovem sobrinho foi usar o banheiro, ele percebeu um barulho muito estranho. Segundo ele, havia alguns ruídos e também alguns barulhos de arranhões. O jovem resolveu ligar para a recepção do hotel para pedir ajuda com esse problema. Alguns funcionários do hotel chegaram até o quarto onde os dois estavam. Logo, eles perceberam que o barulho estava vindo de dentro do vaso sanitário. Apesar de ouvir os ruídos, ninguém conseguia ver o que estava dentro da privada, e por isso, tiveram que retirar o vaso sanitário do lugar para que o problema fosse resolvido. Quando os funcionários retiraram a privada do lugar, todos levaram um grande susto com o que viram. Um rato gigante estava entalado onde fica a passagem da água do vaso até o esgoto. As pessoas não sabiam como e por que ele estava naquele lugar. Mas todas elas perceberam que isso pode acontecer em qualquer lugar, não só no hotel. O jovem disse que desde esse dia ele irá prestar muita atenção quando for usar o banheiro, pois está traumatizado com o que viu. Para evitar que isso aconteça em sua casa, não jogue sobras de refeições nos ralos ou no vaso, pois esses animais têm um olfato muito apurado. E não é pelas fezes que eles tentam invadir o banheiro, mas sim pelos restos de comida. Se o odor for muito acentuado, é provável que aconteça o que se passou no hotel. Os ratos são destemidos e não se cansarão até encontrarem comida. E você, já viu algo parecido com isso? Conta pra gente nos comentários. Obrigado por se inscrever e continue acompanhando o nosso canal.